Um funcionário aposentado do governo do Distrito Federal foi preso depois de ameaçar e perseguir uma estudante de direito de 27 anos. Ela e o suspeito de 57 anos mantinham contato há cerca de 2 meses. Eles se conheceram por meio de um aplicativo de relacionamento em que homens mais velhos ajudam financeiramente mulheres mais jovens, conhecidos como sugar daddy, em troca de encontros sexuais ou encontros afetivos. Em depoimento, a jovem contou que recorreu a essa alternativa para arcar com os custos da faculdade. Ela mora no Guará e os dois se encontravam ali frequentemente, e ela chegou a ganhar aí nesse período de 2 meses cerca de quase R$ 2.000. Há cerca de 15 dias, no entanto, a estudante decidiu pôr um fim nesse relacionamento, disse que não queria mais prosseguir com esse tipo de relacionamento e, após isso, ela foi ameaçada por esse servidor aposentado do governo do Distrito Federal e, em seguida, foi preso em flagrante pelos policiais civis. E agora, posteriormente, ele pagou a fiança, tá liberado, mas passou por poucas e boas ali no Guará, meu amigo Brunoso.